Saudações a todos, estamos começando a 77ª edição do Hellenic Metal Attack aqui pela Dark Radio Brasil. Depois de um tempo aí ausente, com muitos problemas aí em função, em decorrência da pandemia, essa loucura toda que está acontecendo aqui. Nós vamos neste bloco, sem muita delonga, rolar aí para vocês a banda Horror, uma banda aí de Atenas formada em 2017. Então aí um black metal ali, um nihilistic black metal, conta aí com dois caras na sua formação, o Ophion nas guitarras e o Throne nos vocais e no baixo. Não sei o restante da formação da banda, como é que eles fazem, se tem batera programada, ou se algum session drummer, ou enfim. O que se deve saber é que nós vamos ouvir um álbum, o primeiro álbum deles, lançado em 2019, Isitium, foi lançado pela Sonic News Records, com edição limitada de 100 cópias em vinil. Traz as faixas aí: Birth of Tragedy, The Misanthrope, Time, A Cold Shadows of Death, e a faixa título Isitium, parte 1 Morning for Sun e a parte 2 Conquering Chaos. Total aí de 34 minutos de som. Hello everyone, this is Paulo Moura and we starting the 77 editions of Hellenic Metal Attack here by Dark Radio Brasil, the home of underground and internet. After a long time, I return for recording this new edition. Well, my delay of new records of past editions because the pandemic here and some problems that we live in here. So, at these editions, we will confer, we will check in the Ord Horror format in 2017 at Athens and play a misanthropy and nihilistic black metal. We will check it out now, the first album, the debut album of them, entitled Exitium, launched in 2019. And this album brings four tracks. The first, Birth of Tragedy, the second track, The Misanthrope, Time, A Cold Shadows of Death, and the last track called Isitium, part 1, Mourning for Sun, and part 2, Conquering Chaos, total of 34 minutes. This album was released under Sonic News Records, and it was limited editions only with the 100 copies.
I'm Hellpire, and this is Hellenic Metal Attack. Metal e literatura. Aqui você ficará por dentro no que há de melhor no mundo dos livros. Metal e literatura. Ler é expandir sua imaginação. Então, leia! Dark Radio, a casa do underground na internet. Audiofilia, seu insert na Dark Radio Brasil. Toda semana, eu, Paulo Moura, trarei livro em minha coleção pessoal para compartilhar com vocês. Estreia todas as quartas às 16 horas, com reprises no decorrer da programação. Saudações, Hellbangers! Conheça a Atracar Brasil South American Division. Atracar Productions é um selo francês especializado em black metal e vem atuando no Brasil desde 2013. Somos especializados em black metal extremo e outros estilos dentro do underground. São centenas de lançamentos nacionais importados em CDs, LPs, tapes. Também temos camisetas e acessórios. Acesse nossa loja virtual em www.tracarbrasil.com.br. Tracar Brasil, tratando black metal com seriedade. This is Voreas from Akirusia, and you are listening Hellenic Metal Assault from Dark Radio, Brazil. E voltamos para o segundo bloco do Hellenic Metal Attack, edição 77 aqui para Dark Radio Brasil. De fundo, nós estamos ouvindo aí a sugestão de bandas brasileiras para os nossos irmãos gregos, a Cold Winter. Recebi aí o material deles, o Full Length 2017, Cold Light of the Horizon Dawn, lançado aí pela Nights Records, e também com a versão na Eclipses Lunares Productions, lançada em março de 2020, ano passado, no ano do caos. Esse ano continua. Cold Winter foi formado em 2015 na cidade de São Paulo. Eles tocam aí um atmospheric black doom metal, na minha opinião, aí, com temáticas aí acerca de melancolia, desespero, angústia, e vai por essa seara. Esse álbum aí está disponível aí para quem se interessar com o som dos caras. Ouça aí um pouquinho este álbum aí. Dando sequência no programa de hoje, nós estamos conferindo a banda Horror, banda ateniense aí formada em 2017, tocando aí um nihilistic black metal. Nós conferimos aí o primeiro álbum dos caras de 2019, o Exitium ou Exitium. E agora, né, para este bloco, nós vamos de um álbum recente aí lançado agora neste ano de 2021,
intitulado No Birth, No Ends. Foi lançado pela Metaltronic Productions, 500 cópias limitadas. Full Length foi lançado dia 27 de fevereiro, recente aí, mês passado, final do mês passado. No Birth, No Ends. Traz aí 6 faixas, 38 minutos, 39 minutos arredondando, a formação não muda. Ofion nas guitarras e Trone nos vocais e no baixo. Este álbum aí traz, além do CD lançado pela Metaltronic Productions, também foi lançado em vinil e em cassete pela Immortal Ruins Records no mesmo dia, né? 27 de fevereiro de 2021. Nós vamos conferir as faixas Worship or Death, Dominion, Will to Immortality, Necropolis, Empyrean e a última faixa Sibila. Hi guys, we back to this second block of Hellenic Metal Attack here by Dark Radio Brazil. We checked the debut album of Horror. In background, you can check our suggestions, Brazilian band to Greek brothers and sisters, Cold Winter. Cold Winter was formed in 2015 at São Paulo Town and playing atmospheric black doom metal. The full length that I pass in background is entitled Cold Light of the Horizon Dawning, launched in 2017. This album was released under Anight Records and also Eclipse Lunaris Productions, 1500 copies only. Now we will check in the new album of Horror, entitled No Birth Nor End, launched at final of February of this year, under label called Metal Tony Productions, 1500 copies only. This full length also launched under Immortal Ruins Recording in vinyl and cassette formats. We will check in the tracks Worship or Death, Dominion, Will to Immortality, Necropolis, Empyrean, and the last one, Sibila. 38 minutes of pure nihilist black metal from Greece. We'll be right back.
troops are killed, let them die.
as immortal ruins of this life, alone. Yeah!
μήτε ζωντανή, μήτε νεκρή. Δεν ξέρω τίποτα, αλλά βλέπω τα πάντα. Κοιτάζοντας την καρδιά του φωτός, τη σιωπή. Λαχταρώ το θάνατο, το θάνατό μου, το θάνατό μου. We'll be right back.
Hi there, here is Kevros Kourmaniotis from Chaotic Symmetry and I am listening to Hellenic Metal Attack on Dark Radio Brazil. Fala galera, aqui é o Eduardo Pereira e estou aqui para lembrar a vocês que toda quinta-feira aqui na Dark Radio, a partir das 16 até as 18 horas, nós temos o programa Gutural Voices, com reprises todas as sextas das 5 às 7 da manhã e todas as segundas das 22 horas até a meia-noite. Hammer of Damnation, o maior templo do metal extremo underground no Brasil. Mais de 4 mil títulos com o que há de mais profano e maldito no metal extremo mundial. Loja física localizada em Santo André, São Paulo. Atendimento ao público aos sábados, das 13 às 22 horas. Hammer of Damnation. Acesse todo o catálogo em www.rodhex.com ou compre pelo WhatsApp DDD 11 99463-6786. Hammer of Damnation. The Forged of the Blackest Metal. Dark Radio, a casa do underground na internet. Hi, I am Vitellius, frontman of Sidelia and Drum and Roar. You are listening to Dark Radio Brazil! You are listening. Nós estamos de volta aqui pro terceiro bloco, pro terceiro e último bloco do Hellenic Metal Attack. Nós estamos curtindo de fundo aí a banda Cold Winter, no álbum que eles lançaram originalmente em 2017, depois aí foi relançado pela Eclipses Lunares e também pela gravadora original da primeira edição de 2017, a Anites Records. Esta versão que eu estou passando para vocês aqui é a de 2020, lançada por essas duas gravadoras. No primeiro e segundo bloco, nós curtimos aí, conferimos a banda Horror, toda a discografia deles, que é pequena, é uma banda que foi formada em 2017, traz dois álbuns, um de 2019, nós passamos no primeiro bloco, o Exitium, e o recém-lançado álbum aí, em fevereiro, a No Birds Nor Ends. Como temos um tempinho ainda, nós vamos passar aí o EP do Cult of Abel, né, o Full Moon Invocation, que foi lançado em 2016. O Cult of Abel ainda tem uma pegada muito, muito old school do cenário dele. Este EP foi lançado pela A Fine Day to Die Records e traz aí quatro faixas que nós vamos escutar. Black Mass Inauguration, que é uma intro, The Gate to Dillard Lane, Full Moon Invocation e a última, Breaking the Seal of Koth. Hi guys, we bring our third and last block of Hellenic Metal Attack here by Dark Radio Brazil. We checked Horror, our discography of Horror, the first album in first block and the second album in second block. The second album was launched recently at February of this year.
So we have time to pass more one releases, a great release, I mean. Cult of Abel EP Full Moon Invocation, launched in 2016 under A Fine Day to Die Records. This EP presents 4 tracks: Black Mass Inauguration, Into the Gate to Dillard's Lane, Full Moon Invocation, and the last one, Breaking the Seal of Coffee. So, I must say goodbye to our listeners. Thanks so much for keeping with us of these editions, and next week we will be back.
Get up, me. The violence of the states.
Você acabou de conferir aqui pela Dark Radio Brasil.